Espanha do Porto, Marisa Matias. Boa noite. Deixem-me. Olá, Bruno. Olá, Bruno. Os microfones estão bem assim, pediram-me para juntar mais um bocadinho, estou a fazer um teste. Está bem? Ah, eu, pá, desculpa, pediste-me, eu estou a fazer, Mariana, agora não sei o que me estás a dizer. Boa noite a todos e a todas. Quero começar por agradecer ao Fred Menos, aos Joões e ao Nuno Sanches pela maravilhosa entrada neste comício. Nós temos tido momentos muito particulares e que provam de forma ainda mais particular o talento dos nossos candidatos e das nossas candidatas. Ainda há uns dias nos emocionávamos em Coimbra com o Miguel Cardina a tocar no comício e hoje o nosso candidato Nuno Sanches a tocar aqui também. Obrigada! Obrigada. Nós temos mesmo candidatos e candidatas excepcionais. Mas eu hoje quero falar-vos de um tema que tem sido o tema central desta campanha e que é a habitação. Começámos o dia aqui no Porto, numa residência na Faculdade de Letras, onde ouvimos quem lá vive a falar da dificuldade do acesso, da falta de condições e ainda assim a palavra que foi usada foi privilégio. Sim, privilégio por poder ter um lugar onde morar e poder cumprir o sonho de estudar no Porto. O que deveria ser encarado indiscutivelmente como um direito é chamado de privilégio. Creio que esta imagem, por si só, traduz bem o problema que temos no nosso país. Ainda esta semana, e com a ajuda do Renato Soeiro, fazíamos um périplo pela zona da Ribeira Barredo, um dos mais belos postais turísticos desta cidade. E porquê? Porque a Ribeira Barredo fora o palco de um dos mais fascinantes processos de reabilitação urbana. Chegaram a estar no plano municipal como uma via rápida e parque de estacionamento, mas reabilitou-se essa parte da cidade com o cuidado fundamental que deve ter qualquer reabilitação. Manter lá as pessoas que lá viviam, os lojistas que lá estavam, o mestre arquiteto Fernando Távora fez a distinção essencial. Reabilitação urbana não é sinónimo de restauro arquitetónico. Reabilitação urbana é considerar no projeto as pessoas que ali vivem, os seus hábitos, as suas histórias. O que se faz hoje em tantas cidades do país e que se faz também aqui muito no Porto, não é reabilitação urbana. A proliferação de alojamentos locais são apenas restauro arquitetónico e a diferença é mesmo gigante. Todos os dias desta campanha houve pessoas que nos abordaram na rua para falar sobre habitação. Quase sempre mulheres, devo dizer. Quase sempre mulheres. Muitas delas, aliás, mães que vivem sozinhas com os seus filhos. Com medo de não poder continuar a pagar a casa, com medo do despejo. Outras porque não conseguem pagar o empréstimo que já têm e outras que nem sequer conseguem ter acesso a um empréstimo ou a uma casa arrendada. Em Portugal, a renda não casa com o salário e isto não pode continuar. Os salários vão mesmo ter de subir e as rendas e as prestações da casa vão mesmo ter de baixar. Como é que podemos fazer isso? Em primeiro lugar, revogando a Lei Cristas, a Lei das Rendas Altas e dos Despejos, criada pelo governo do PSD e CDS, e incompreensivelmente mantida em vigor pelo PS. Temos de revogar esta lei, fazendo também aqui o que nunca foi feito. Nunca foi feito e que já devia estar feito há muito tempo. Em segundo lugar, limitando o preço das rendas como se faz na União Europeia. Em países onde os interesses imobiliários não conseguiram mandar na política como por cá, isso acontece. Se vos vierem dizer que na União Europeia não se deixa limitar o preço das rendas, saibam, por favor, que é mentira. Perguntem-lhes o que é que se faz na Áustria, na Bélgica, na Dinamarca, na França, na Alemanha, na Irlanda, na Holanda, na Suécia, na Croácia, no Luxemburgo, na Polónia ou em Espanha. Por exemplo, meia Europa, meia União Europeia, não é?
Sabem, aliás, e têm que saber que na Alemanha até há um crime que não existe em Portugal, que é o crime da renda usurária. Quando um senhorio abusa do preço da renda e pede ao inquilino, e quando especula acima dos valores normais de mercado, pode ter uma pena até 3 anos de prisão. E no Luxemburgo também é crime. E estamos a falar dos países, Alemanha e Luxemburgo, dos países que têm os melhores salários e onde as pessoas podem pagar mais do que nós, e mesmo assim a lei limita os abusos. Ainda esta semana, ouvi aqui no Porto, não só eu e quem estava comigo, uma pessoa dizer-nos que lhe pediram 350 euros por metade de um beliche num quarto com 3 beliches de 2 andares. Cada um dividido por um biombo. 3 beliches, 2 andares, 2 biombos no meio. 2.100 euros por mês num quarto a dividir por 6. Aqui no Porto. E ainda dizem que o programa do Bloco de Esquerda é radical. Eu, sinceramente, não percebo. Isto em relação às rendas. E quanto aos empréstimos? Fechadas as contas de 2023, vimos como os bancos em Portugal ganharam todos muitos e muitos milhões. Sabendo que estes bancos não imprimem notas, porque isso é exclusivo do BCE, e se isto não é dinheiro novo, se isto é dinheiro que já existia em algum lado, faz sentido perguntarmos-nos de onde é que ele veio para chegar aqui. Pois esses milhões que estão hoje a brilhar no balanço dos bancos são precisamente as mesmas notas que saíram do bolso dos clientes que foram obrigados a pagar valores exorbitantes pelos seus empréstimos. A gente sabe que os bancos são assim, sempre foram. Foi por isso que os acionistas os criaram e neles investiram. O problema é que no meio desses bancos há um em que os acionistas somos nós e não foi para isso que o criámos. A Caixa Geral de Depósito não é dos banqueiros privados, é nossa, é do Estado português. E o que não faz sentido nenhum é que o nosso banco se esteja a comportar da mesma forma que os bancos privados dos grandes capitalistas. Para ser igual aos outros, nós não precisávamos de um banco público. E precisamos. Precisamos muito. Mas tem que ser diferente. A Caixa Geral de Depósitos, o nosso banco, tem de ser parte da solução do problema da habitação. Como? Vai ter de baixar os juros do crédito à habitação que bem pode, como as contas o demonstraram, aliás, e mantendo, obviamente, o seu equilíbrio e um lucro razoável, que nós não queremos um banco público com prejuízo, sabemos muito bem que isso nos sai sempre muito caro. E se a Caixa Geral de Depósitos baixar os juros do crédito à habitação, há duas coisas que podem acontecer. Para além do benefício imediato para os clientes que já têm o empréstimo na Caixa Geral de Depósitos, como é evidente, se a Caixa baixar os juros, ou os outros bancos também baixam para não perderem clientes, isso é bom para toda a gente, ou os outros bancos não seguem a Caixa e perdem clientes que se mudam para a Caixa, isso também é bom para toda a gente. Com esta medida tão simples e tão razoável, só podemos ficar a ganhar. E sabem como é que se chama a isto em economia? Concorrência. É muito irónico que os que apregoam as virtudes da concorrência a propósito de tudo e de nada, quando ela é mesmo, mesmo precisa, preferem evitá-la. E dizem que a Caixa Geral de Depósitos não pode fazer isto porque a União Europeia não deixa. É falso. O que realmente viola a lei europeia é a falta de concorrência. Mas temos muitas mais propostas. Os vistos gold, por exemplo. Isto dos vistos gold é um problema que ainda é mais sério do que parece. Eu e outros deputados e deputadas portuguesas fomos várias vezes chamados à atenção por pessoas de vários países pelo facto de Portugal andar a vender vistos de entrada na União Europeia, concretamente no espaço Schengen. Muitos dos oligarcas e milionários dos 4 cantos do mundo que vêm aqui comprar uma casa sem discutir o preço, o que lhes interessa sobretudo não é tanto a casa, é o direito de circulação e de instalação na Europa. Nós não somos pela restrição de movimentos, nem defendemos, nem nunca defenderemos uma Europa fortaleza. Mas andar no mercado mundial a vender vistos a gente rica e duvidosa tem causado muita incomodidade na União Europeia. E tudo isto para quê?
para que o setor imobiliário de luxo ganhe mais uns milhões. O Parlamento Europeu, aliás, já aprovou várias propostas para acabar com os vistos gold e aqueles que andam sempre tão preocupados em obedecer à União Europeia, como bons alunos, nestes casos esquecem-se sempre, olham para o lado porque valores mais altos se levantaram. É deplorável e temos mesmo que acabar com isto. Outra medida que propomos é deixar de vender casas a estrangeiros que não queiram morar cá. Os que quiserem morar cá são muito bem-vindos, nós não somos xenófobos, abrimos os braços. Podem vir, mas passam a pagar cá os seus impostos, como nós, em igualdade de circunstâncias, integrando-se na sociedade portuguesa. Os não-residentes... Os não-residentes habituais são uma espécie de turistas, entre aspas, que fazem negócio especulativo com as casas que compram e com isso estão a distorcer o mercado numa altura em que são tão precisas casas a preços acessíveis. Isto não é, repito, isto não é uma discriminação contra estrangeiros. Isto é, repito, isto é um combate contra especuladores. E sabem onde é que há medidas iguais, também estas na União Europeia? Na Dinamarca, na Finlândia, em Malta e na Áustria. Ou seja, mais uma vez o Bloco está a propor uma coisa que já foi experimentada e está em vigor. Aliás, isto é feito ao abrigo de uma diretiva europeia, a Diretiva 123/2006, relativa aos serviços do mercado interno, que permite expressamente aos Estados-membros regulamentar nesta matéria. De tudo isto, há apenas uma constatação. Os partidos que não quiseram resolver o problema da habitação e que agora pouco ou nada querem fazer, estão sobretudo preocupados em não atacar os interesses imobiliários e financeiros. A habitação é central na política do Bloco, desde que existe o Bloco. Nos últimos anos alertámos para o agravamento dramático do problema, que agora já não há como ignorar. Nestas eleições, só o Bloco de Esquerda tem um programa completo para responder ao problema da habitação. Não há outro partido, só o Bloco de Esquerda. Sabemos que é um problema muito complexo e que não há meias soluções que o resolvam. Por isso, apresentamos esse programa. O acesso à habitação transformou-se na nova austeridade em Portugal. O custo exorbitante e especulativo fez aumentar e muito a pobreza no nosso país. Falam-nos de contas certas e de equilíbrio orçamental. Pois o preço a que estão as casas acabou com as contas certas de muita gente trabalhadora e destruiu o equilíbrio orçamental de tantas, mas tantas famílias. Sabemos, todos e todas, que a casa é o último reduto, que tudo é sacrificado para manter a casa. Comida, aquecimento, medicamentos... Tudo, tudo o que é até bem de primeira necessidade é prejudicado para se poder pagar a casa. A casa é a base para a independência da vida, para se poder ter filhos, para poder fugir a uma vida de violência, para poder ter descanso depois de um dia ou de uma vida de trabalho, para partilhar com amigos e família, para cuidar. A casa permite-nos ter, como dizia o nosso querido Manuel António Pina, um sítio onde pousar a cabeça. A casa, um lar, não pode ser um quarto, não pode ser um beliche, não pode ser um T0 dividido por 10, não pode ser debaixo de um viaduto, não pode ser na sala de espera do aeroporto. E não pode também ser um lugar de desconforto, um lugar sem luz, sem frio, sem água. Não pode. A casa é o lugar da dignidade e onde se cumpre o Estado Social. O que nos traz aqui, a todas e a todos nesta campanha, todos os dias, no trabalho que militantemente fazemos, é muito simples. Traz-nos aqui desde logo a convicção de que temos de cuidar uns dos outros, umas das outras, que temos de encontrar soluções para os problemas que vivemos de forma coletiva. Que não estamos bem enquanto houver pessoas que não podem viver com dignidade, enquanto houver pessoas que vivem na pobreza, enquanto há quem precise de uma mão e o que leva é com o ódio ou com a indiferença. É por isso que estamos aqui todos os dias. Estamos aqui porque sabemos convictamente que não seremos livres enquanto não formos todas e todos livres.
nesta campanha. Nesta campanha tive a sorte de encabeçar a lista do Bloco de Esquerda pelo Distrito do Porto. Fizeram-me falar imenso, como já percebendo, estou com a voz uma desgraça, mas não faz mal. Tive a sorte de encabeçar a lista do Bloco de Esquerda pelo Distrito do Porto. Uma lista de pessoas comprometidas com todas as disputas que fazemos nestas eleições, pelo direito à habitação, mas também à saúde, aos cuidados, ao trabalho digno, na luta antirracista, nos movimentos feministas e LGBT. Estamos aqui todas e todos nesta lista para fazer o que nunca foi feito. E perdoem-me, mas como isto é mesmo um trabalho coletivo, se alguns dos camaradas e das camaradas se quiserem juntar, eu agradeço para não ficar aqui sozinha, mas como é mesmo um trabalho coletivo, é este trabalho que estamos a fazer, quero dizer que temos o José Soeiro, a Isabel Pires, a Ana Isabel Silva, o Adriano Campos, o Pedro Faria, a Maria Manuel Rola, a Carla Quintas, o Nelson Silva, o António Soares, a Nádia Leal, o João Pedro Silva, a Marilis Felizes, o Fernando Barbosa, o Filipe Gaspar, a Elizabeth Carvalho, a Débora Ribeiro, o Miguel Correia, a Mariana Malta, o Duarte Santos, a Teresa Garcia, o Miguel Magalhães, a Sara Azul, o Paulo Guimarães, a Marina Romana, o Dori Negro, o Gonçalo Ferreira, a Helena Valente, o Nuno Malafaia, a Rita Cardoso, o Duarte Graça, o Fernando Moraes, a Ana Vasquez, o Nuno Sanches, a Conceição Sereno, o Rui Lima Moreira, a Berta Soares e o gigante José Gigante. Estamos aqui ainda não. Todas. E o que vos quero dizer é sincero, somos gente de confiança, queremos trabalhar para um futuro comum onde marchamos juntas e juntos para uma vida melhor, sem medo nenhum e com muita esperança. Aqui estamos. E porque amanhã não é um dia qualquer, vamos e devemos todas e todos encher as ruas, celebrar as mulheres, os seus direitos, celebremos as lutas que ainda estão por fazer. Façamos deste 8 de março uma enorme avenida de quem não quer voltar atrás, de quem sabe o que custou para chegar aqui. Amanhã e todos os dias, façamos a nossa revolução. E se não for feminista, não é a nossa revolução! É bloco, é bloco, esquerda, é bloco, é bloco, esquerda, é bloco.